with his shame. Oh, save me, me and my head high. Fight, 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 fight. Try to make the girl a rehab. Eu vou passar uma receita de bolinha de cenoura pra você, que é uma delícia. Você tem... Você tá cuspindo em mim, moça. Calma, Amy. Você tá ficando nervosa. Agora.